Infelizmente, estamos aí há mais de uma semana ouvindo somente esse tipo de notícia. Para o governo aqui é maravilhoso, né? Para eles acham maravilhoso porque tem um foco desviado, né? Todas as mídias focadas aí em Israel, infelizmente, né, cara? Infelizmente, o mundo está passando por isso aí, algo inacreditável. Eu achei que depois de ter vivido o que a gente viveu há 2 anos atrás, eu achei que o ser humano iria se tornar melhor, né? Mas a gente esquece muito rápido das coisas, né? E volta às mesmas práticas, os mesmos erros. Para mim, voltou pior, né? A humanidade voltou pior depois de 2020, depois do que aconteceu ali. E é triste, né? Triste. Uma coisa que devastou multidões de pessoas, milhares de pessoas, destruiu milhares de famílias. Aí agora o homem, o próprio homem, forçando isso, né? Lá, com essa brigaeira desse povo lá. Deixe seu like, seu comentário. Se ainda não é inscrito, se inscreva no canal. Ainda não é assinante também, né? Revista Oeste, Gazeta do Povo. Recomendo. Melhores canais que existem hoje quando o assunto é notícia e notícia verdadeira, né, gente?